trabalho em dupla no Roblox. A dupla de dois patetas. Davi, eu preciso da sua ajuda, me tira daqui. Tem dois botões, salvar da prisão ou ativar tsunami. Essa é muito fácil, Davi, me tira daqui. Ainda bem que você tá aqui, eu nem sei o que seria de mim. Davi, esse botão não, Davi! Ah, Beto, você achou mesmo que ia te salvar? Davi, tá vindo o tsunami, ele vai te acertar também. Socorro! Ah, não, por essa eu não esperava. O meu maior inimigo está na minha frente. Esse é meu grande rival. Passarinho do ombro do Davi. Como assim, meu passarinho, Beto? É claro que sou eu o seu grande rival. Verdade, mas hoje, Davi, vamos trabalhar em equipe, porque somente assim vamos chegar até o final do desafio impossível. Mas espera, Beto, hoje estamos aqui com esse desafio do jogo da velha. Eu preciso saber se você realmente é inteligente pra me ajudar. Eu vou ser o círculo e você o X. Esse aqui, mais conhecido como jogo da velha, sendo que eu nunca entendi esse nome porque eu nunca vi uma velhinha, mas eu vou começar porque eu sou o X. É, começou no meio, Davi, pior escolha. Eu ganhei. Acabou. Coloquei o círculo ali e ganhei. Foi a melhor escolha que eu tive, Beto. Olha só, se o Davi não tá querendo ganhar de todo jeito. Meus parabéns, parabéns. Você tá indo bem. Eu acho que isso aqui vai dar um empate, Beto. Não! Vai terminar empatado. O Davi é um bom adversário. Um bom adversário. Vamos tentar de novo. Agora você vai ver, você vai ser humilhado, Davi. E deixa eu ir no X, eu vou mostrar quem é bom de verdade aqui, rapaz. E o problema, Beto, é que quando eu vou jogar, essa capivara ela fica me atrapalhando, eu não consigo jogar no lugar que eu quero. É pra impedir mesmo, comecei. E agora? Olha, jogou no meio, jogada esperta, Beto. Mas eu sou mais esperto que você. Vamos ver se é mesmo. Calma aí que eu não tô conseguindo colocar a bolinha. Consegui. Ah, é? Então o Davi é muito inteligente. Não. Ah, sou, meu. Sim. Isso aqui vai ser impossível. Mal sabe você, Beto, que eu tenho uma carta na manga. Toma. Não, o que é isso? Uma casca de banana? Você caiu, Beto. Pelo que parece, Davi, você realmente é um bom adversário. Por isso, me siga. Aqui vou precisar da sua ajuda. Temos que passar um desafio complicado. Aqui, pra começar, você tem que pisar pra plataforma aparecer pra mim. Aí eu posso subir. Na verdade, preciso pisar não, Beto. Precisa sim, Davi. Como que eu vou subir? Calma aí, Beto. Eu consegui passar sem você pisar. Ah, mas você precisa da minha ajuda pra dar certo o resto, Davi. Ó, pisa aí pra mim que eu vou pisar pra você. Tá certo. Calma aí que eu... Meu Deus. Fica de ponta cabeça. Você é muito inteligente, Davi. Vai lá pro outro lado, deixa aqui comigo. Vai, Beto, agora vai, tô pisando. Vai, pera aí, pisa aí pra mim que agora eu posso subir e você tem que subir. Meu Deus, Beto, vai, vai, bora, vai. Bora, vai, subir. Agora eu tô aqui em cima. Eu piso e aparece a plataforma. Vai, Davi. Vai. Ó, no 3 a gente sai correndo, eu tô 3. Ativando a sua... 3. Você é um sem vergonha, hein, Davi? Não, Beto, não, Beto. Agora você vai ficar sem caminho. Nossa, quase. Teve sorte. Só que agora é o estágio 2. Aqui a gente vai ter que pular da cabeça do amigo pra poder continuar. Vai lá, Beto, no pão, vem. Nossa, você deixou uma casca de banana. Davi, calma aí. Eu preciso passar, Davi. Essa casca de banana só vai me atrapalhar. Vai, Beto, vamos passar. Tô aqui em cima. Tchau, Davi. Beto, você tem que ativar aí pra eu passar também. Verdade. Mas agora... Não, eu vou passar primeiro. Eu vou ser o primeiro... Vai ficar pra trás, Davi. Não. Tchau, tchau. Pior que eu preciso da sua ajuda ainda. Vem cá que você vai comer poeira. Boa, Beto. Meus parabéns. Ah, eu não consegui tacar a casca de banana. Agora eu não vou deixar você passar não, Davi. Tchau, tchau. Você que tá assistindo esse vídeo, a capivara me avisou que quem deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho em apenas 3 segundos vai receber o pão especial dela. Então se prepara. Tá valendo agora! Deixa o like, se inscreve e ativa o sininho. Acabou o tempo. Foi muito rápido. Se você conseguiu, vai lá, capivara, dá um presente especial. Se você ama pão, rapaz, comenta pão da capivara. A melhor coisa do mundo. Beleza então, Beto. Tá bom. Valeu. Eu vou passar. Tchau, tchau, Davi. Que dó. Que é isso? Não, explodindo nada. Mas tá explicado, Davi. Você usou uma bomba, o mapa me avisou. Tava falando se eu quero fazer uma vingança, mas não. Eu vou ser legal, vai. Vem pra cá, porque eu preciso passar. Eu preciso da sua ajuda. Vai, aqui, Beto. Ó. Vamos ter que trabalhar em equipe. Você tem que apertar o botão pra passar, Davi. Vai, eu vou apertar o botãozinho aqui pra você passar. Pode passar, Beto. Vai, boa. Agora, tchau, Davi. Não, não, Davi. É a última plataforma, Davi. Calma aí, Beto, que eu tô sem riso. Que é isso? Davi, você não vale nada, você ainda... Não, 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 você ainda tentou me assustar. Vai lá passar, Davi, eu faço caminho aqui pra você passar. Vai, Beto, tô esperando você terminar o caminho. Calma aí, tive uma ideia. Ó, tá feito, fiz o caminho aí, Davi. Pronto, fiz o caminho pra mim, não! Muito obrigado. Volta aqui, seu folgado. Volta aqui. Não, calma aí. Não, não, vai. Certo. Vai, vamos ativar pro outro. Ativa aí. Ativa pra mim.
Já ativei, vamos passar em equipe. Boa, tamo passando certinho agora. Tá certo, agora chegamos na próxima parte. Aqui, Davi, tá dizendo que a gente tem que apertar o botão na ordem pra continuar. O primeiro botão é esse aqui, deixa eu passar, vai. Vai lá, Beto do Pão. Você vai ficar colocando... Você caiu de cabeça pra baixo. Não deu certo a casca de banana, hein? Vai, Beto, bora, vem cá, Davi, cá, tô esperando. Pera, mas eu pisei no primeiro botão e surgiu esse caminho. Vamos ver o segundo, vem cá. Bora, boa. Surgiu a continuação e agora o terceiro e último. Não. Obrigado, Davi. Tchau, tchau. Muito obrigado pela sua ajuda. Aqui tem um botão pra te ajudar, mas eu não vou apertar, não. Tá pra continuar, você precisa da minha ajuda, Beto. Não preciso, não. Eu consigo passar sozinho, ó. Eu aperto aqui, daí eu volto, daí eu piso aqui. Aí eu volto. Você vai fazer isso comigo mesmo? Eu tô passando sozinho, Davi. Não preciso de ajuda nenhuma. Tá bom, então, velho. Tá bom, então. Que tá bom o quê? Não tá nada bem. Tá que bom. Que é isso? Você quebrou meus ossos, eu fiquei sem controle do corpo. Eu nem sei o que eu fiz, Beto. Davi, tá bom, vai, vamos trabalhar em equipe. Tá bom, Davi, eu te ajudo, mas parece que não tem mais caminho pra eu te ajudar. É, você vai ter que me ajudar agora. Calma, vai lá, Beto, vai lá. Vai, por favor, me ajuda aqui. Opa, agora aqui, Davi. Vem cá, rapaz. Não, você não vai, não. Me ajuda logo, Beto. Não, eu vou ajudar. Eu vou pisar no botão e aí você vai poder continuar aqui, Davi. Pode chegar. Ah, bom. Uma escada. Agora só bora. Isso. Agora vamos ter que trabalhar em equipe. Eu vou no lado esquerdo dessa vez. Vai. Vai. Boa. Pode pular, Beto. A gente aperta e surge o botão pro outro. Só que tem que ser rápido, porque depois os botões... Não! Os botões atrás sobem. Vem, Davi. Ô, Beto, tô demorando demais. Aí, voltei. É, Davi. Acho que demorou um pouco demais. Vai, vamos voltar do zero. Vai, Davi. Agora vai lá. Pisa. Pisei. Vai, pisei. Pisei. Vai, Davi. Vai, Beto. Vai, Davi. Vai, Beto. Vai, Davi. Vai, Beto. Vai, Davi. Vai embora. Calma aí. Eu cliquei. Ah, mas você pegou o checkpoint. Ah. Eu consegui pegar tempo, Beto. Tá certo. Agora eu vou seguir pelo lado direito. Tem como até, Beto, eu me vingar de você, mas hoje eu tô de boa, apesar de eu ter te trollado um monte. É, Davi, tá de boa assim, né? A gente tem que pisar pra tirar essas duas barreiras rosas. Pisa aqui, que é o próximo checkpoint. E agora, hein? Uma pessoa vai no topo e outra vai ter que passar por baixo. Eu vou, Davi, por baixo, eu acho. Sabe? Porque eu não confio muito em você, não. Tá bom, Beto, vai então. Aí, ó, eu vou ativando e vai sumindo a plataforma pro Davi passar. Boa, ativa aí. Agora sim. Aê! Não, isso aqui foi tranquilo. Ah, não, agora ficou complicado. Vai, eu vou passar pela parede vermelha. Ai. Beto. Vai, ativei. Ai. Ativei. Parece que tá meio escorregadinho o chão. Ativei, não, Beto. Você não ativou coisa nenhuma. Ative agora, rapaz. Ativei, Beto. Ative aí. Ativei. Ative o próximo. Tá ativando. Davi, eu não nasci ontem não, Davi. Eu nasci hoje. Ô, Beto, me desculpa, mas eu tenho que fazer você tropeçar. Eu cometi um equívoco, Davi. Vai, Beto, vai. Vai, Davi, pode passar lá do outro lado. Tá liberado o caminho. Vai, não calma. Acredito! Não, vou passar mesmo. Nem pra você fazer isso por mim, né, Davi? Você é o melhor amigo que eu tenho. É realmente o pior amigo que eu já vi na minha vida. Eu tinha Eu tinha comprado o botão de atropeçar, Beto, mas só que eu não sei o que tinha dado errado. Davi, você me eliminou ainda, Davi. Eu não te eliminei não, Beto. Quem me eliminou aqui então? Vai, Davi, aperta tudo, vai. Vai, calma, ó, espera um minuto. Um, dois, três. Vai, Davi. Ah, você não me eliminou. Apareceu um botão de vingança aqui do nada, né, Davi? Falando que o Davi fez eu tropeçar. Mas eu fiz você tropeçar, Beto. Eu não te eliminei, tô falando sério. Davi, mas tropeçar é pra eliminar, Davi. Eu não sabia. Eu só vi você tropeçando aí depois. Tá, bora agora continuar nesse desafio aí, porque agora eu vou pelo lado esquerdo aqui, Davi. Meu Deus, eu fui muito rápido. Eu coloquei uma trolladinha em você aí, Davi. Ah! Não, vamos passar, vai. Vai, lado direito, pisei aqui pra você. Vai, Betão. Vai, opa. Ó, tá aberto o caminho pra você, Davi. É só continuar. Pisa no botão do lado direito agora, vamos pra cá. Vai, Davi. Vai, Betão do Pão. E calma que agora sim o desafio vai começar a ficar sério. Esse é o estágio 10. Aqui, Davi, a gente vai ter que utilizar a ajuda do amigo pra poder chegar no topo. Vem cá, eu vou deixar você pular, vai. Vai, eu vou pular. Beto, você tem que pular junto. Aê, os dois subiram. Vai, Davi, bora. Calma aí que esse aqui é meio difícil, Beto. Vai, Davi. Ai. Nossa, vai. É difícil demais. Eu tô com medo de sumir. Aí, boa. Agora vamos ter que ir na próxima aqui agora. Vai, Beto, tô pulando aqui e agora vai. Ah, mas sumiu o caminho. Ainda bem que apareceu aqui. Vem, Davi. Vamos lá. Eu caí junto, calma aí. Vai, Davi, que tu vai sumir a plataforma. Vai.
Nossa! Sumiu! E aí? Sobe aqui, Beto, sobe aqui, Beto. Apareceu uma escada. Desse lado. Eu achei que tava tudo perdido. Eu jurava que tava tudo perdido, mas agora... Agora ambos parceiros terão que encontrar o botão certo em suas zonas para ajudar uns aos outros. Vai, Davi, eu já tô preparado aqui pra ajudar. Mas, Beto, eu não me sinto bem. Como assim, Davi? Eu tô apertando os botões. Socorro! Que é isso, Davi? Você tropeçou na casca de banana. Vai lá do outro lado que eu tenho que apertar os botões. Eu tô indo, Beto, vai. Davi... Que é isso? Você não tem espelho em casa não, Davi? Beto! Você virou o Tails. Eu não acredito. O que aconteceu com você, Beto? Você virou o Sonic. Que coisa, Davi? Eu quase virei o Sonic. Esse Sonic, Davi, sofreu tanto que tá até machucado aqui na cara. Davi! Pelo jeito, agora vão ser uma equipe de verdade, porque Sonic e Tails realmente fazem uma boa equipe, né? Mas Beto e Davi já não sei se é a mesma coisa, não. Beto, o que você tem que fazer nesse desafio aqui? Eu sei que tem vários botões que eu posso apertar, Davi. E aqui tem botões que você pode apertar também. Mas uma dúvida é, qual é o botão certo pra abrir o caminho? Ah, o primeiro botão pra abrir seu caminho foi esse. Agora eu tenho que achar o segundo botão pra continuar. Só que pra isso você tem que abrir pra mim, Davi. Ó, vou abrir pra você, Beto. Abre pra você? Não, abriu. Você tem que apertar o botão certo dessa área aqui, Davi, do início. Aí, apertei. Não, na área de trás, Davi. Pera, abre pra mim de novo, velho. Aí, ó, abri aqui. Eu mesmo tive que fazer, Davi, mas agora eu preciso da sua ajuda. Vai, Deus, me ajuda aí. Eu já te ajudei, Beto. Vai, passa. Ah, beleza. Agora eu tenho que abrir a sua área. Calma aí. Acho que esse botão aqui, ó. Deu certo? Deu certo, não. Deu aí, completamente Beto, errado. Pera aí, agora que eu vi, Beto, que eu voltei tudo. Vamos de novo. Davi, vamos agora, mas com o poder da velocidade. Eu esqueci que eu era o Sonic. Eu vou tentar ser o mais rápido possível. Pra abrir aqui o caminho, Davi, eu só preciso descobrir o botão. O que abre o meu caminho, Davi, é esse botão aqui, ó, que eu vou clicar. Boa. Na verdade, esse aqui é o meu caminho, Beto. Tá certo. Então abre pra mim aqui o caminho aqui dessa parede, Davi. Calma aí. Cadê o botão? Abre pra mim, Beto. Vai, tá aberto? Vai. Agora estamos no segundo estágio. Deixa eu descobrir qual abre o caminho pra você. É um desses aqui. Eu acho que é esse botão. Nenhum abre pra você, Davi. Deixa eu ver se é o que abre pra mim. Ah, tem botão aqui, mas será? Será que é um desses? Abriu! Abre pra mim, Davi. Vai, Beto, só passar. Agora tá chegando a hora de completar. Que desafio complicadinho, hein? Aí, abre. Abre pra você também. Boa. Tô não acredito, Tails. Você é a melhor dupla do mundo. Agora tá mais fácil. Com a ajuda do Tails diferenciado e o Sonic, coitado, tá sofrendo. Vai dar certo. Agora eu vou fazer certo, Davi. No escorregador. Não, tô vivo. Cada um aperta o botão pro outro passar. Vai, Beto. Pisa aí no botão. Mas pera aí, você não é o Tails? Pega a sua cauda e sai voando lá pra continuação. Verdade. Não era aqui, Davi. Ô, Davi, você tá do meu lado, e agora? Como faz pra passar? Pera aí, será que eu consigo passar sozinho? Passar sozinho você não vai, que eu vou ter, Beto, que aproveitar você pulando. Olha só isso aqui, Beto, ó. Você pula dos dois lados. Agora fica pra trás aí. Ah, você achou mesmo, Davi. Eu sou o Sonic, rapaz. Eu sou rápido, e agora? Deixa eu tentar entender. Um parceiro precisará ficar no botão verde o tempo todo. Tá bom, fica ali, Davi. Eu que não vou ficar no botão não, rapaz. Eu acho que é pra empurrar a caixa, Davi, pra essa parte, né, não? É verdade. Só que ela tem um tempo, Davi, e você tem que ficar pisando aí, porque senão não dá. É, deu pra entender. É bem fácil de entender. Davi, você tem que continuar pisando, por favor. Não despisa nessa caixa aí, não. Vai lá, Beto, vai lá, eu confio em você, Beto. Davi, você não brinca com isso, não. Só passar agora. Vai lá, Tails. Vai, Davi. Coloca a caixa no lugar certo. Não, calma aí, que agora eu vou usar até meus poderes de voar aqui, Beto. Vai lá, que eu preciso da sua ajuda. Eu nem vou tentar te Muito eliminar. Muito mais fácil. Porque eu preciso da sua ajuda. Você tem que... Beto. Tem que apertar no botão aí, Davi. É pra escada. Beto. Tá bom, deixa eu ir pra escada. Corre. Quem vai ser o primeiro vai ser eu. Muito obrigado, Davi. Calma. Não. Acho que eu vou ter que precisar de ajuda aqui também. Volta aqui. Nossa, mas Beto, olha só. O jeito que eu aprendi de passar aqui. Olha só, Beto. Eu pulava aqui. Aí depois eu pulava aqui. E chegava aqui. Essa habilidade de super pulo é inacreditável, né? Mas vem cá que eu preciso da sua ajuda. Sabe como é? Ó, Davi, mas agora vamos trabalhar em equipe, porque esse desafio acho que você consegue passar sozinho, né? Não sei, Beto. Ó, vai, tenta passar. Ah, primeiro, eu preciso que você venha aqui, ó. Porque eu vou ter que subir em você pra depois passar. Eu preciso que você pule aí pra agora passar com os botões. Aí, boa! Eu não vou nem usar tanto a minha velocidade pra garantir. Um, dois, três, vai, Beto. Um, dois, três, vai. Eu perdi no último desafio. Mas vai dar certo. Vem cá, Tails. Por favor, Deus, me ajuda, Beto. Aqui, meu parceiro. Tá falando que você é meu parceiro aqui, rapaz. Eu sou seu parceiro, Beto. Vai.
Isso. Agora vai lá. Vai dar certo agora. Problema vai. É esse laser. Vai. Vai. Calma. Cheguei. Que foi isso? Acho que eu tenho que buscar um item diferente aqui. É, eu vou agora finalmente sair desse estágio. Eu não aguento mais ficar preso nesse estágio. O que você vai fazer? Calma aí. Opa, deixa eu fazer uma coisinha aqui. Fica aí, Tails. Some, rapaz. Você não ajuda em nada. É o pior amigo voar, que eu já tive. Já que você quer voar, então voe. Você me paga! Eu tô indo pra Marte! Vem cá, Beto. Vem cá, Tails. Vem que eu preciso da sua ajuda. Eu sei que você consegue, rapaz. Preciso da sua ajuda pra poder chegar dessa parte e depois ajudar no caminho pra te ajudar. Boa, vai lá, Beto, vai lá. Cheguei agora aqui. Agora tem que passar esse parkour aqui. Tô passando. Cheguei nessa parte e agora eu posso subir. E eu vou ativar o caminho aqui, Davi. Só continuar. Calma aí que eu não consigo passar esse caminho aqui com super velocidade, não. Vem, rapaz. Chegou, Tails. Calma aí, sumiu. Aí, pode vir. Vai, Beto. Boa. Vambora. Estágio 16. Vamos ter que impulsionar. Como é que é? Rapaz, é de novo. Tem que subir aqui pra liberar o caminho pro outro. Eu tenho um plano melhor. Qual o meu plano em ação? Era pra ser um plano bom, Beto. Calma aí, vai dar certo. Você vai ver, Davi. Você vai ver só isso aqui, ó. Vou te ajudar, Beto. Vai. Rapaz, é muita inteligência pra um ouriço só. E aí, Davizão? Eu vou voando. É o nível 17, calma aí. Fica apertando o botão lá, verde, pra eu colocar o bloco no bloco verde. Vai lá. Calma. Vai lá, Davi, rapaz. Agora vai no rosa, Beto, ou no roxo. Vai, rápido, que o tempo tá acabando. Rápido, Beto. Vai, coloquei. E agora? Bora! Vamos, tem que fazer isso de novo. Vai, ativa aí, tem que tirar. Ah, o bloco já saiu. Nem precisa tanto, não. O problema é o tempo. Calma que agora eu preciso tirar o bloco. Vai, com o bloco, vai. Cadê o bloco roxo? Vai. Tem pouco tempo. Aí, agora. Aqui já é diferente, Davi. Vamos ter que empurrar o bloco, vai. Empurra e desce. Eu morri. Eu também. Ah, calma aí que tem algo de errado. Beto, a gente tem que deixar o bloco... Ah, do lado certo, Beto. Olha aqui, ó. Não, e outra coisa, Davi. A gente não precisa descer. É pra empurrar o bloco. E aí alguém tem que passar por cima aqui, ó. Mas é quase impossível do bloco cair certo, Beto. Vem. Mas aí eu vou organizar lá, Davi. Aqui, ó. Ah, agora que eu entendi, calma. Não, eu vou. Obrigado, Davi. Meu amigo, calma. Agora é só esperar, Beto. Tem super esperar. Velocidade. Agora coloca... Joga fora, Beto. Meu, e agora? Joga esses blocos fora, Beto. Eu não vou fazer isso, não. Vou te ajudar, rapaz. Eles já vão acabar, Beto. Aê! Cheguei no próximo estágio. Tchau, Davi. Nossa, quase que eu consigo passar. É, Davi, acho que... Não, mas eu vou precisar da sua ajuda de novo. Cada um agora, Davi, vai ter que completar o caminho aqui. Mas primeiro, vamos junto. Vai lá do outro lado. Beto, se eu fosse você, eu tiraria essa velocidade aí. Pode ficar de boa, rapaz. Aqui é Sonic. É Sonic e Tails, a dupla mais incrível do mundo. Agora eu que vou. Vai lá, Davi. Vem. Vai que o bloco vai sumir. Tem um bloco ali. Foi. Davi, e agora, você deixou o bloco. Era pra derrubar. Aí, coloca aí, mas e agora? Eu acho que a gente vai ter que fazer tudo de novo, Beto. Parece que não deu muito certo. Agora vai dar certo, Davi. Já entendi como é que funciona. Vai lá pro outro lado. Vamos ativando o botão pra cada um passar. Vai, Beto do Pão. Boa, e agora? Aqui, Davi, no fim, como é que vai ser? Tem que derrubar o bloco, igual a gente fez. Só que eu vou ter que me eliminar aqui. E eu vou organizar o bloco. Agora, vamos ter que passar pelo outro lado pra derrubar o outro bloco. Rápido, Beto. Vai. Agora, pisa aí, Davi. Pisa aí, Beto. Vai, Davi. Vai, Beto. Tem que ser rápido. Vai. Vamos. Agora tem que derrubar outro bloco. Aí, eu vou derrubar. Eu caí. Agora, temos apenas alguns segundos. Vai. Eu tenho que ser rápido. É só passar! Chegamos no estágio 20. Esse é pra ser o mais difícil de todos, porque agora é o estágio sério. Um parceiro deve ser impulsionado para encontrar o botão verde e ficar nele e dizer ao parceiro onde marcar o bloco pra desbloquear o próximo estágio. Vamos lá, primeiro você tem que chegar no bloco verde, Davi. Você precisa pular aqui, Beto. Calma aí, ó, eu tô trazendo esse bloquinho. Esse bloquinho, pra que ele serve, hein? Não faço a menor ideia. Tem que chutar esse cubo, pelo jeito. Acertei! E agora? Agora tem que ir alguém aqui em cima, Beto. Deixa eu ver se eu entendi, agora vai fazer todo sentido. Ó, eu vou pisar e você tem que, Davi, chutar o cubo no lugar certo. O lugar certo é... fica no lado esquerdo.
Você errou. Calma, é tipo futebol isso aqui, velho. Tem até um goleiro ali. É isso aí, você tem que jogar no primeiro aqui, Davi. Lá na ponta do lado esquerdo. Eu tô esperando carregar de novo. Aqui é o último ali, lá na pontinha. Não, vai. Não! Calma, que eu vou dar um jeito nisso. Vai, Davi, agora você vai entender o que eu tava falando, viu? Ah, agora que eu entendi, Beto. Era na ponta direita, na verdade. É, depende de onde você tá vendo. Acho que esse é o problema. Não, bloquinho, quase. Mas, Davi, agora você vai ver, rapaz, um verdadeiro profissional. Ó. Calma, vai. Nossa, mas cadê a velocidade? Agora você vai ver, bloquinho. O goleiro defende essa bola aí. Esse goleiro aí, vou te contar, viu? É uma parede. É verdade. Mas ele conseguiu defender, velho. Agora você vai ver o que é um verdadeiro gol. Vai, Sonic! Você chutou errado, velho. Era na alta ponta ali. Vai, agora vai. Vai dar certo. Acertei, foi. Rapaz. Rápido. Vai, cheguei. Ah, eu não acredito. É a melhor dupla do mundo. Betão e Tails.